cosas. Auto de Jaguar, auto de Nossa, mano, é o level, mano. Derrubei dois. Mata nele? Zero. Relaxa, vem tranquilo. Que aqui é DSR, pô. Aqui é DSR, é nós mesmo. Porra, vem tranquilo, cara. Que esse animal? Que esse animal, esse burro? P90 já. Ó, já tô de 60 já, hein? Relaxa. Já deitei um já, hein? Ó, o Bac. Ai, Bac, se não apeteu. Quase caiu no paraquedas, é isso, cara? Ai, Bac, quase foi no paraquedas, Bac. Ai, Deitei um. Em cima do barato. Um tiro leve. Respeita, porra. Levanta. Gelo, pra cima. Caralho, velho. Calma, moleque. Só tem outro aí, ó. Tá indo. Já era. Porra, respeita. Tranquilo, pô. Fala tu, moleque. Fala tu. É nóis. Eu me dá a do carro. Eu não quis dar um apelão. Aí eles. Ui! Apelão! Apelão! Eu não quis que ele só. Que isso, apelação total. Olha! Isso aqui, pá. Nossa senhora, ai, mano! Tuzão. Lipa isso aí pra esse menino! Lipa isso aí pra esse menino! Não, você apela muito! O outro tá dentro da casa! Tô com. Clipa, bebê! Olha esse hack, doido! Sai, nojento! Mas pode até hack! Tem que respeitar! Opa, meu, olha o que você vai montar. Nossa senhora! Meu Deus! Bochecha mandou na bochecha do Val!
Meu amigo! Bochecha mandou na bochecha do Vral! Meu! Uau! Tá vindo. Alô, é episódio de edição pelos Energy. Tem uma família, tem uma família do squad ruim. Os três, Vapitão. Tem ali na guarita. Nossa! Nossa! Clipa essa granada! Clipa no amigo! Clipa essa granada! Tem um cara no fim do muro aí, esquerda. Aí, ó. Ai, meu capa! Calma, bebê! Ó o capa, moço! Calma, bebê! Calma, bebê! Respeita! Clipadinha pro Insta! Clipadinha! Respeita a lenta! Caralho! É mó trampo, viado! É mó trampo! Só pro reto! Ó o cara aqui! Pior de tudo que se eu não bugo, eu puxo capa de TH, porra! Vai lá, Gelli! Vai lá, pô! Mata uns três de madeira! Deixa eu matar outro, deixa eu matar outro, clipadinha, não! Não, matei todos não, tá tudo dentro do trailer. Sapecada, Clip. Fui trocar soco, cara, tá de clá, cara, mongoloide.